Cheguei, cheguei. Não é bom mandar ele puxar, levantar, não? Tira a cabeça, tira a cabeça. Bora, Rai, bora, Rai. Depende do braço aí, isso aí. Ô, Cássio, 3 minutos, hein? Calma, calma, calma. Calma. Não deixa a perna dele sair, não. Não deixa a perna dele sair, não. Tá aberto, tá aberto, tá aberto. Tá aberto, bora passar. Bora. Bora, bora, passou. Deixa ele passar essa perna pra repor, não. Boa, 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 boa. Calma, calma. Isso aí. Abaixa a cabeça. Acabando, Lucas, calma.